Bom, eu vim na sua viagem para ficar até o dia 5 de julho, cheguei dia 29, né? E também é uma oportunidade de eu realizar 5 seminários, né? Cumprir uma agenda da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo, né? Onde tive que diplomar, né, alguns atletas faixa preta que estavam sem um diploma. Né, a Confederação Brasileira de Esportivo e a Federação Internacional. E também, o Toyota tinha me comunicado que ia lutar o HIT, né, contra o Minoa, e gostaria que eu estivesse lá. Então eu cheguei dias antes da luta e acompanhei uma parte do treinamento dele. Né, por sinal, ele lutou muito bem, estava muito bem preparado. Né, é um atleta muito difícil, né, o Minoa. Né, porque já tinha uma experiência de lutar contra lutadores pesados, né, e altos, né, como o Toyota. Mas andou muito bem, né, pela evolução do Toyota nesses anos, né, eu merecia realmente fazer uma luta com um atleta profissional como o Minoa. Né. E cumprindo meu calendário no Japão, eu devo ficar até o dia 5. No dia 24 estarei aqui na Casa Toyota Brasileira de Jiu-Jitsu, onde vou puxar o treino. E no dia 27 em Wata, né, na Shinkai Jiu-Jitsu. Né. E ao retornar ao Brasil, né, apresentar o meu relatório, né, ao professor Moisés Mirage, né, de como está essa situação agora no Japão, né, como está o desenvolvimento do Jiu-Jitsu, né, dentro do Japão. Então esse é o motivo dessa minha viagem ao Japão. A CBJJ aí, a gente vem, né, num trabalho, né, procurando organizar, né, através da nossa visão do jiu-jitsu esportivo, né, não só no Brasil, mas no mundo também. Eu hoje faço um trabalho junto à presidência da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo, junto com o professor Moisés Mirage, né, a gente correu os estados, né, e procurando dar a legalidade às pessoas que ainda trabalham com jiu-jitsu, né, sem estar assim, com o amparo oficial de uma entidade. Né. Hoje no Brasil, são duas entidades reconhecidas pelo Ministério dos Esportes. A Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu, né, o qual o presidente é o professor Carlos Brito Júnior, e a Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo, o qual o presidente é o professor Moisés Mirage. Então, atualmente eu trabalho com o professor Moisés Mirage, tanto dentro do Brasil quanto fora do Brasil. Né. Então, essa visita minha ao Japão, a gente já está observando um tempo o trabalho que vem sendo feito no Japão. Eu morei aqui quase 10 anos, né? E atualmente nós temos uma parceria, né, com o professor Takao Tani, que realiza o Campeonato Asiático no Japão, uma parceria com a gente. Né? Nós estamos observando e também vamos aguardar, né, todo o desenrolar, né, dessa crise que envolve o Japão para ver o nosso passo a passo aqui dentro, em termos de expansão do jiu-jitsu dentro do Japão. O que a gente pode observar, né, eu que cheguei aqui a primeira vez em 1998, né, naquela época, para realizar o primeiro campeonato nacional do Japão, né, naquela época tinha 8 equipes que participaram do campeonato. Hoje, né, a gente já vê campeonatos com 20, 25, 30 equipes disputadas aqui no Japão. Naquela época, 100 e poucos atletas. Hoje já tem campeonatos acima de 700, 800 atletas participando. Né? Isso também foi assim, muito importante. Por quê? Nesse desenvolvimento, na expansão do jiu-jitsu no Japão, né, equipes se destacaram. Né? De lá para cá, né, durante o primeiro período, né, da implantação do jiu-jitsu no Japão, né, surgiu a Paraestra, surgiu a Gracie Japan, que depois se transformou em Axe, né, Jiu-Jitsu, a Ken Hamamatsu, Rocha Jiu-Jitsu, a BJJ, Jesse Jiu-Jitsu, né, e outras equipes que foram surgindo. Desse trabalho pioneiro de 1998 para cá, né, prevaleceu, né, a Axe Jiu-Jitsu, né, do professor Takamasa, que é, na minha opinião, né, é uma equipe mais forte do Japão, pela estrutura que tem, né, pela facilidade de estar recebendo também sempre atletas de ponta, né, em Tóquio. E a Paraestra, que por ser equipe japonesa, né, já vem desenvolvendo um trabalho de muito tempo. Mas também, paralelo a esse trabalho,
Né? Começou a surgir equipes brasileiras, né, que vêm se mantendo ao longo do tempo. Aqui na região de Hamamatsu, né, oriunda da BDJ, né, hoje tem ainda a equipe Carlos Toyota, né, tem a Champion Team Kakegao, né, que continua dando, fazendo esse trabalho. Né. Temos aqui ainda na região a equipe da Bonsai, que é uma equipe também muito forte, né, né, que hoje também ainda tem uma parceria com a Buterini. Então eu acredito, né, que jiu-jitsu, a tendência é ele sempre crescer dentro do Japão, que é um país preparado para o esporte de tatame. Né? É, a crise que abalou o Japão, muitos foram embora, mas hoje a gente sente, né, que os que ficaram dão continuidade a esse trabalho. Né? E a gente confia numa reviravolta, né, nesses resultados dentro do Japão. Quando a gente fala em Jogos Olímpicos, as pessoas sempre perguntam por que, que o jiu-jitsu não é uma modalidade olímpica. O jiu-jitsu não é uma modalidade olímpica. Para uma modalidade se tornar olímpica, ela tem que estar registrada, federada em 70 países. O jiu-jitsu não tem hoje essa condição. Né? Eu acredito que o jiu-jitsu se tornaria olímpico, né, no momento que ele passasse a fazer parte, né, da área de educação. Os países que têm esporte olímpico, normalmente, esses esportes são praticados em escola. Né? E dali, eles vão avançando de acordo com a grade escolar até chegar à idade de competição em Olimpíada, que é o caso do judô aqui no Japão. Então, precisamos direcionar um trabalho com o jiu-jitsu que entrasse pela área de educação. Não, pode ser até que ele venha se tornar olímpico, não apresentado pelo Brasil. Apresentado por um país, né, que desse esse pontapé inicial, né, de colocar o jiu-jitsu como matéria escolar. Né. E também, né, hoje parece que não é mais como foi até a época do taekwondo, né, que a modalidade olímpica entrava em fase experimental em 2 Jogos Olímpicos e depois se tornaria olímpica. Né. Hoje o país que cedia os jogos tem direito de apresentar uma modalidade. No caso do Brasil, em 2016, né, ainda não existe uma especulação em relação ao jiu-jitsu, por esse despreparo dele não estar ainda estruturado em 70 países. Mas acredito, né, com o caminhar, né, de tudo que está acontecendo, com essa evolução toda no mundo, com o jiu-jitsu, né, que ele um dia possa galgar essa posição. Para isso, teremos que nos debruçar em temas que hoje fazem parte do mundo do esporte. Gestão esportiva, né, treinamento funcional, né, todo um aglomerado, né, de direções que dariam um crescimento maior ao jiu-jitsu. Eu cheguei aqui em 1998, né, para o jiu-jitsu, para a mídia japonesa, né, e alguns noticiários, né, da IPCTV. Hoje, em 2011, né, nós temos, graças a Deus, uma mídia especializada dentro do Japão, né, que é a revista Pride Brasil, né, que cobre não só o jiu-jitsu, mas o esporte. Isso é importante para a gente. Né, a gente torce para que esse processo de evolução, uma mídia brasileira dentro do Japão, também atinja a publicação no idioma japonês, né, que daria uma ênfase maior dentro do Japão do próprio jiu-jitsu. E aqui surgiu agora uma grande oportunidade, porque existe no Brasil, né, uma empresa na área de comunicação, né, a X-Combat, né, meu amigo Paulo Jesus, que acaba de fazer, né, o primeiro contato com o hóspede, né, da Praia de Brasil, e com certeza vai surgir uma grande parceria, de se ter publicações no Brasil do trabalho dos lutadores do Japão, e ter aqui também no Japão, através do Brasil, né, publicações, né, de coberturas feitas pelas X-Combat, não só no Brasil, como nos Estados Unidos, né, em outros países, onde o jiu-jitsu esportivo é desenvolvido e tem essa cobertura da X-Combat, do Paulo Jesus. Né. E queria também aproveitar, já que estamos falando de mídia, né, mandar um abraço, né, à família Bonsai, Marquinho, Maurício, Santos, né? Uma passagem, né, ao mundo espiritual, né, do mestre Gilson, que eu conheci pessoalmente há muitos anos em São Paulo. Né, uma pessoa que teve um trabalho voltado ao crescimento e à prática do jiu-jitsu
né, na Federação Paulista. É o que eu tenho que colocar e agradecer a conversa que tive com a família dele, os filhos deles aqui no Japão. São pessoas maravilhosas. Também queria deixar uma mensagem, né, à comunidade brasileira no Japão. Né? A gente acompanhou do Brasil todos os fatos que aconteceram, né, com essas catástrofes da natureza, que gerou sofrimento, né, à comunidade brasileira no Japão e também no mundo todo ficou voltado ao Japão. Né? E quando eu cheguei aqui, né, observei que vários membros da nossa comunidade, né, se mobilizaram para ajudar. E especialmente aqui na comunidade do Jiu-Jitsu, né, teve uma iniciativa, né, da empresa Tribus, né, que produziu uma camiseta que está sendo vendida em várias academias do Jiu-Jitsu, com a arrecadação voltada, né, para essas pessoas, né, que tiveram, né, perdas de tudo na sua vida, né, que é essa camisa aqui. Que você pode conseguir na empresa toda, certo? E também nas academias da Carlos Toyota, né, na JAUS, é só entrar em contato com os professores. Né, não precisa ser lutador de jiu-jitsu, pode ser brasileiro morando no Japão, que possa ajudar nessa campanha deles. Né, então fica aqui o meu agradecimento desde já, né, e torcer para que o Japão possa reverter esses resultados. Que é uma terra que daqui, nós durante muitos anos, tiramos sustento da nossa família e dos nossos familiares no Brasil. I want a brand new house on an episode of Crimson.